Nossa, gente, eu chorei, né? Eu terminei de ler um livro que eu tava lendo, e daí eu chorei. Chorei muito, assim, tipo, chorei por várias coisas, que nem tinham tanto a ver com o livro, mas como eu tava chorando, eu falei, vou chorar por tudo que eu tenho pra chorar, porque eu tenho dificuldade de chorar por causa do remédio e tal. E daí, do meu antidepressivo, né? E daí. Enfim, chorei, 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 chorei. Fui caminhar no meu cão, sozinho mesmo, comi um lanche na volta. E daí, eu tô, tipo assim, esgotado, sabe? Nossa, eu tô, tipo, com uma sensação de esgotamento tão grande. Tipo, todo o alívio que o choro me deu, ele também trouxe muito esse cansaço, sabe? Tipo, acho que por eu ter caminhado também, não sei. Nossa, eu tô tão cansado. E daí, de certa forma, eu também tô cansado da minha mente, sabe? O que ela, sabe, tem para elaborar também é uma coisa que tem me deixado cansado. Enfim. É isso que eu queria compartilhar com vocês. Sei que vai ficar tudo bem, mas por enquanto tá tudo. Já é muita coisa. Tudo já é muito. Tudo já é muita coisa. Viver na base de sorvetes. Mentira. A noite de domingo hoje, eu não vou pra aula amanhã porque a palestra que a gente ia ter, que era interessante, foi cancelada. E como essa semana vai ter São Paulo Fashion Week, a gente só tem aula amanhã. Então eu também não tô a fim de ir pra aula, não. Mas amanhã eu tenho visita técnica à tarde, então vou me dar essa folga de manhã. Aí eu tô aqui pensando. E sabe uma coisa que eu queria muito que tivesse acontecido hoje? Mas pode acontecer outros dias, mas eu queria muito que tivesse acontecido hoje. Que não vai acontecer em outros dias, mas poderia. Que é alguém me falar assim, ai, vamos almoçar lá na casa da minha mãe. Vamos almoçar lá na casa da minha avó. Até podia ser, ai, vem almoçar aqui comigo. Mas sabe, vamos almoçar ali comida que a minha avó fez. Panelaços e comidas, e muitas comidas. E daí voltar com tapoer, sabe? Bolo. Daí já pensei assim: junto ao aniversário. Junto, ah, é o almoço da. É que eu tava assistindo A Hora da Estrela, tem uma cena que a Glória convida a Macabé, né, pra ir no almoço que é o aniversário da mãe dela. Aí eu fiquei pensando, sabe? Meu Deus. E hoje eu fui almoçar, tava tão. Tão ruim. Não tava horroroso, mas tava ruim, sabe? Picadinho, tava meio mal feito, assim, um molho meio sem cor, a carne sem cor. Mas pelo menos eu tomei sorvete, tava bom. Mas assim, fiquei pensando agora nisso. E até entrei no iFood hoje pra. Nossa, hoje eu tô comido, comida, pensando em comida. Até pensei, entrei no iFood pra ver. Sushi? É. Porque eu tô com muita vontade. Mas é muito caro. Aí não tive coragem hoje, não. Porque daí também com o preço do sushi, eu compro uma pizza, sei lá. Aqui perto de casa tem uma pizza que é R$ 40, eu acho. E pizza em São Paulo é cento e poucos reais. Baseado em quê? Não tem nada de diferente. Cento e poucos reais. Nossa, misericórdia. Além de tudo isso, tô pensando que eu preciso ter um dinheiro, preciso trabalhar, preciso ganhar bem. É isso, gente. É isso. Também tô percebendo que eu tô ficando muito careca.
Boa noite, sociedade. Ah, eu amo. Bom, gente, acabei. Ai, peraí. Não acabei de chegar, mas cheguei tem um tempinho já da visita técnica. E antes de ir já, eu tava sentindo uma dor no meu maxilar, assim, sabe? Não é no meu maxilar, é na junção aqui, sabe? Tipo, ainda tá um pouco, mas tá melhor. E, enfim, fui pra visita e tal, e dessa vez o São Paulo Fashion Week vai ser lá no Ibirapuera. Então, é um outro espaço, né, e tudo mais, e tem escadas, acho que vai ser meio corrido, assim, vai ser... É maior, né, o espaço e tal. Isso é bom, porque daí tem mais espaço no geral para as marcas se... tentarem, conseguirem fazer seus trabalhos, mas ao mesmo tempo também pra gente que tá fazendo produção é meio ruim porque você fica pra lá e pra cá correndo, né? E eu fui escalado já pra começar a trabalhar amanhã. O resto da turma, outros alunos também vão trabalhar amanhã, mas o resto vai começar na quarta e eu queria muito começar na quarta. Porque eu não sei, eu tô me sentindo meio... Sabe quando parece que você vai adoecer? E aí eu tava pensando, né, tipo, nossa, eu tô mais baseada em quê? Aí eu não sei se é, tipo, alguma coisa de saúde mesmo, que acho que não é, mas eu tava pensando que talvez seja o meu corpo entendendo a lembrança, sabe? Tipo, sabe quando você fica mal um dia, aí você para e no final do dia você percebe, nossa, isso é um dia que aconteceu tal coisa? Ou, tipo, era o aniversário de uma pessoa que já faleceu, ou sei lá... Foi quando eu terminei meu relacionamento. Enfim, foi quando eu fiz uma cirurgia. Tipo, como se o corpo soubesse, tipo, tivesse essa memória do dia exatamente. E eu acho que o meu corpo tá tendo a memória da experiência. E daí eu tava pensando, nossa, será que foi tão. Foi ruim, será? O São Paulo Fashion Week que eu fiz e tal. E daí eu acho que não é sobre ser ruim, mas é que é muito cansativo. E eu lembro que no último dia, que eu trabalhei até domingo, né? Eu fui até o último dia. Da outra vez. Eu comecei no mesmo dia que todo mundo, só que eu fui também escalado pro último dia. Que eram dois desfiles só e... Dois? Ou... Dois, eram dois. Mas eu fui escalado pra um de manhã. Então, eu terminei o meu dia de trabalho umas 10h30 do sábado. E 5 horas eu tava... 5 horas? Eu tava 5 horas no evento já. 5 horas eu já tava no lugar que tinha que estar, porque ia abrir 5h30. Então, assim, eu acho que o cansaço daquela edição meio que tá aqui, sabe? O meu cérebro já pegou de novo. Ele tá assim, tipo, tá, a gente vai viver aquilo de novo. E daí eu acho que o meu corpo tá meio precisando descansar. Então, provavelmente eu vou ler mais um pouquinho, um pouquinho e já vou dormir. É, eu não sei, eu acho que eu não vou conseguir gravar quase nada, porque eles são bem restritos, né, em relação a isso. E também, tipo, seria legal ter o que gravar, mas é tanta correria que nem dá tempo. Então, assim, o que eu lembrar de gravar e que eu achar que dá para mostrar, no caso, nada de backstage, mas assim, de contar a experiência e tal, eu mostro. E é isso, assim, queria. Sei, sabe? Tipo, queria estar recebendo para me dar uma animada, sabe? Porque é difícil também a gente trabalhar sem receber, né? Tipo, fica meio desanimada. Acho que o dinheiro dá um ânimo, sabe? Às vezes você não tá muito animado, mas você sabe que você vai ganhar um dinheirinho. Mas é isso, né? Por enquanto, não vem aí. Pegar a pinça pra tirar uns pelos do meu nariz e da minha sobrancelha.
Bom dia, gente. Estou aqui. Esperando. Bonitinho que eu tô. Tô aqui esperando a hora de eu ir pra. Lá pra Faustolo pra pegar o meu transporte até o São Paulo Fashion Week, que hoje vai ser assim. A partir de amanhã a gente vai pegar o transporte lá na Brigadeiro, que é ali na Paulista, sabe? Então é perto também aqui de casa, é bem sossegado. Que mais? Meu, ontem eu tava meio estranho, né? Meio cansado, com dor no corpo, com dor no maxilar, dor na cabeça. E tudo passou hoje, então já tô bem melhor. E também estou animado. Não tô animado, mas eu tô tipo descansado, sabe? Tô em paz também, não tô pensando. Não tô nervoso nem nada. Tô preocupado com o catering. Sempre. Eu sempre preocupado com o catering. Daqui a pouco eu já vou me trocar. Daqui a pouco não, tem uma hora ainda, mas eu vou me trocar e me arrumar pra ir pra lá. E o meu desfile, eu tenho que estar lá uma hora. O meu desfile é às 8h30. Então provavelmente vai ser às 9h. Então até umas 10 eu vou estar ocupado. Sabe? Mas eu tô torcendo muito para que não atrase. Porque se não atrasar, eu consigo chegar em casa antes das 10. Eu acho. Seria legal chegar em casa antes das 10. Eu só tô sentindo um pouquinho, tipo, a minha garganta arranhar. Ai, espero que só seja uma pequena alergia. Já tomei remédio. E são essas as nuvens. Amo muito. Hoje já era inimigo do bem-estar no backstage. Essa época de ultracico, tinha cara bem magra, a gente sofrendo, Ozempique e dor no pé. É isso, cara. Pior que eu também. Brincadeira. Vamos fazer essa piada em vídeo, ó. Vamos de Adriana Lima e Isabelle Alessandra Ambrosio pra só Victoria se for Secret. Adriana Lima. Mas lógico, você é a mais escura. Só que a Baiana. Magras! Amigo, elas são essa energia. Não é nem racismo, é a energia delas. Gente, não me cancele.
arrumada. Lavando roupa pra usar amanhã, tudo preto. Verdade, eu lavei porque eu decidi lavar. Tava sujo, na verdade. E tá dando tempo, mas às vezes não dá tempo. E daí tem que usar sujo. E ontem, não, roupa nem. Tipo, era a primeira vez que eu tava usando. No final do dia eu tava seco, assim. Mas hoje não sei porquê. Muito calor, tá muito quente. Aí é isso. Hoje eu tenho 100. Ontem eu fiz normando. Correu tudo bem. Atrasou, porque sempre atrasa, mas não foi culpa nossa. Eu acho. E hoje eu tenho 100. Amanhã tem João Pimenta. Acho que vai ser legal, vamos ver. E que mais? Acho que é isso. E ó, gente, viver na base disso porque minha garganta tá doendo. E é só o lado esquerdo, estranho, né? Mas é isso. Ontem eu vi no espelho, com flash e tal. Ontem, na verdade. E tá bem. E tava bem vermelha. Sempre fico preocupado porque. Não sei, sabe, não tô me alimentando. Não sei se eu tô me alimentando bem. E daí pode ser baixa imunidade. Baixa imunidade dá candidíase também. Candidíase? É, né? Tem a genital e tem a... Tipo, na garganta também. Eu sempre fico preocupado. Gente, hoje eu roubei as joias da rainha, porque todo mundo sabe que monarquia não funciona em nenhum lugar, muito menos aqui no Brasil, muito menos uma semana de moda. Então é isso, ó. The Queen is dead. Trouxe lanche ontem. Sobrou não, né? Cada um tem. Pode comer dois, mas tava sobrando, né? Tava sobrando, aí eu trouxe mais um. É, foi de boa, ontem a gente fez 100, que é uma marca bem legal, assim, as roupas eram bonitas, a equipe, gente, a equipe de maquiagem, um amor. Eu não tive muito contato com a turma da marca, mas a turma da assessoria, de boa também. A turma da produção da marca, nossa, tudo. Tô ficando viciado em barrar a imprensa. Ainda mais essas pessoas que é de imprensa, que acha que é melhor que os outros, só porque é da Vogue. Amore, você é da Vogue? E eu com isso, amor. Você não vai entrar aqui. É isso. Sobre o momento que eu tô vivendo, tudo que tá confuso. Entendeu? Eu tenho me sentido que eu não sei se as referências que eu tenho de como agir, elas são as melhores referências. Porque assim, em relação a relacionamento, né? Eu sempre achei que existia um jeito certo de você fazer as coisas. Então, você se comunicar direito, você não dá ghosting, você não dá love bombing e depois sumir, né? Tipo... Nossa, fica super falando que tá afim de você e depois some. Sabe, eu falo, nossa, eu amo a sua amizade, amo tudo, mas depois fala mal de você nas costas. Então, todas essas coisas, eu entendi que, tipo, que pra mim não fazia um sentido. Só que, como é cansativo você não fazer essas coisas, você fazer o que é certo, segundo a mim, o que eu acho que é certo. Porque assim... Porque
Porque é cansativo. Porque todo mundo tá fazendo errado. A maioria das pessoas estão fazendo errado. E você tá fazendo certo, mas daí você parece um tonhão, um tonto que não sabe se relacionar. Porque você tá tentando tão fazer as coisas certas que também. Sabe? Postei no meu story assim, ontem. Ontem? Ou anteontem? Postei assim, ah, que era melhor você demonstrar interesse do que você ficar com medo da pessoa achar que você é emocionado. Gente, eu postei aquilo, acho que o universo falou assim, Vitor, eu vou mudar sua mentalidade em um segundo. É, eu apaguei o story depois de algumas horas, não um segundo, mas assim, algumas horas, porque eu olhei aquele story de novo e falei, que merda, entendeu? Você demonstra interesse e não significa nada, entendeu? A pessoa caga na sua cabeça igual. Aí se você não mostra interesse, a pessoa caga na sua cabeça igual de novo. Eu falo mal do lanche do Senac, mas é ele que vai fazer com que eu economize. Hoje eu resolvi... Ai, do nada mais massa fera. É, hoje eu resolvi de boa, tá? Coloquei duas meias, tô com esse cinto no pescoço pra ver se puxa um arzinho da bota aqui pra cima. Não vou com as pernas e vou com o bico do peito assanhado. Último dia, gente. Estou indo super cedo. Super cedo não. Tipo, vou sair de casa agora às 8. E tava pensando, né? Nossa, vou chegar cedo e tal. Não. Vou chegar umas... Não, tipo, 5, 6 horas da tarde. Tô saindo às 8. É isso. Então, vou ver se eu vou pôr mais algum acessório e já vou encaminhar pra... Aí quando eu não estiver usando óculos, eu vou estar com óculos na cabeça. Tipo aqui. Cabelo, né, gente? Vou nem entrar nessa pauta que eu já choro.